Boa noite, professor Fabiano Daitz. Como foram os treinos nesses 2 dias em Belém do Pará? Conseguisse trabalhar nesse espaço, curto espaço de tempo, fazendo ajustes no time de São Luís? Boa tarde a todos. Os treinos a gente conseguiu fazer, embora campo pesado, que chove praticamente uma parte em todos os dias, né? O campo bem pesado, a gente se preocupou também com a questão de não só de desgaste como lesão. Então, fomos ao trabalho, mas com muito foco principalmente na recuperação, né, e não forçar demais. Pontuamos algumas coisas, mostramos algumas coisas, mas eu acredito que conseguimos fazer aí uma boa recuperação e vamos estar assim, se não 100%, bem próximo disso no quesito físico para fazer um grande jogo amanhã. Queria questionar para você aí, porque é o seguinte, né? O Felipe Guedes e o Maurício se integraram à delegação e o Misael e o Ricardo Leal retornaram. Além disso, você vai ter a opção do Adailson, né? Que pode fazer a sua estreia. O Jarro, como está fora do Campeonato Gaúcho por ter recebido o terceiro cartão amarelo, acredito que inicie o jogo. Já tem uma base de time para enfrentar a equipe do Remo e como é que deve ser a postura do São Luís para esse jogo, que é jogo único e a gente sabe que se empatar leva a decisão para os pênaltis. Em relação à questão dos atletas, a gente fez a opção de deixá-los lá e conversando principalmente com o pessoal da fisioterapia, achou melhor eles ficarem lá e continuar o tratamento. Não estariam à disposição para o jogo contra o Brasil e poderiam, né, intensificar e vir ser uma opção, dependendo dos testes, dos dias que fizeram lá. E a gente, após o jogo e a lesão do Léo, abriu uma vaga. A gente já tinha uma ideia de fazer alguma mudança. A recuperação dos dois veio evoluindo bem. O Maurício não chegou a ter uma lesão, né? E sim, uma coisa mais simples. Então, eu entendo que são dois jogadores que estão à disposição. O Liel sofreu também, graças, né, a Deus, vamos dizer assim, não teve uma lesão mais séria, mas sofreu aquele choque e na hora ali o lance foi bem, vamos dizer assim, para quem acompanha sabe que a gente teve um susto muito grande e pensamos até que poderia ter sido uma lesão mais séria, felizmente não foi. Mas não vai estar à disposição. Eu vejo dessa forma, acontece, lamento aquele jogador que sai e fico feliz por aquele que eu tenho à disposição. Em relação à questão de cartão, em relação a todos os outros fatores que tu comentou, é evidente que a gente está pensando nos dois jogos e vamos fazer equipes pensando em vencer os dois jogos. O jogo amanhã, embora seja um jogo dificílimo, né, na casa do adversário, a gente conhece muito bem, sabe o que vai ter de pressão a nível de torcida. Temos que ter tranquilidade e fazer um bom jogo, se a gente pensa em que realmente é possível. É a hora da verdade, é enfrentar e sair daqui com a classificação. Fabiano, boa tarde, tudo bem? Primeiro, boa sorte para ti amanhã no jogo. Segundo, o Remo utiliza 14 jogadores jovens, alguns da base, inclusive fazendo gols no jogo, e em tese, a gente tem a informação de que o time titular está descansado, vamos dizer assim. É uma situação contrária à que tem o São Luís, que vem de um jogo muito intenso com o Brasil de Pelotas, uma romaria para chegar a Belém do Pará. E aí, com base nesse contexto, eu quero te perguntar, e também com base em tudo que tu já colocou aqui, sobre estratégia, né? O que fazer amanhã que ainda não foi feito, não apenas para ganhar o jogo, se você ganhar o jogo, você classifica, mas sim classificação, né? Para conseguir essa classificação.
Como é que você está pensando esse enfrentamento contra esse Remo descansado e titular que enfrenta o São Luís amanhã? É evidente que o favoritismo é todo do Remo. Não só pelo fato de estar em casa, uma torcida eufórica, e já estão esgotados os ingressos, vem fazendo uma campanha de 100%, teve a possibilidade de colocar todo o time reserva e descansar. E nós, é evidente que tem uma situação bem diferente, né? Estamos numa situação bem complicada no gauchão. E viemos, né, de um desgaste a nível físico de sequência de jogos. A questão estratégica é evidente que eu não vou abordar, mas a gente já pensou e já conversamos com os jogadores, e amanhã ainda teremos mais uma conversa, né? E é claro que um jogo desse tamanho ele tem que ter e saber, né, de diversos pontos, aonde e como, e o que a gente tem que fazer, abordando todos os aspectos que estão envolvidos no jogo. Mas o que a gente pode comentar aqui é que a gente tem e vai fazer, sim, um jogo muito estratégico, abordando todos os aspectos da partida. Fabiano, pelo momento, tradição no cenário brasileiro, claro, o favoritismo é do Remo. O quanto isso pode ser benéfico para o São Luís, que já eliminou um time de Série B, o Juventude, fez uma boa atuação contra um time de Série A do brasileiro, que é o Grêmio. Pode o adversário abrir espaço para a vaidade nesse momento, mesmo sendo muito importante essa competição, Fabiano? Eu vejo assim que, e aqui a gente já tive a oportunidade de trabalhar em alguns jogos contra, né, os dois daqui, e eles têm uma força popular muito grande, os dois times têm uma torcida muito grande e empurram realmente, mas também em determinado momento do jogo, caso o resultado não venha, tem uma cobrança, e a gente sabe que esse é um ponto que a gente vai ter que conseguir, né? Nós, para a gente sair daqui amanhã classificado, a gente tem que ter uma postura de conseguir segurar e não deixar se envolver, né, na emoção, no calor, né, da torcida, porque vai incentivar eles, mas também em determinado momento do jogo pode cobrar. E aí, né, o vocabulário da bola, a bola pode pesar nos pés, enfim. Então, até uma das perguntas anteriores ali, esse é um aspecto do jogo, né? Controle emocional, muito controle, e não se abater, né, no sentido de sentir a pressão, porque ela vai ser muito forte. Agora, professor, você falou aí, né, que tem que ter o controle emocional. Como é que você tem sentido o grupo de jogadores, vocês mesmo da comissão técnica, departamento de futebol, com essa vitória do Novo Hamburgo contra o Aimoré? Claro que vocês vão pensar nisso somente depois do jogo contra o Remo, né? O São Luís dependendo apenas das suas forças para se manter na Série A do Campeonato Gaúcho, mas como é que faz para jogar um duelo de Copa do Brasil, uma competição nacional que valores financeiros para o clube é muito rentável, mas também tem essa questão da permanência na Série A. Qual é o tamanho da pressão das duas competições no seu ponto de vista? Um no caso não tem pressão. Copa do Brasil não tem pressão. Já o gauchão pesa, e a gente sabe que pesa e tem uma pressão forte, porque a Copa do Brasil, vamos dizer assim, que é uma situação que todos querem, poucos conseguem fazer. Então, a gente voltar amanhã classificado é uma situação, e eu tenho certeza disso, que ela é uma conquista muito, muito grande, e que poucas vezes, é só tu fazer o levantamento, quantos times do interior passaram por essa fase. A Copa do Brasil, ela é uma competição nessas duas fases aí, iniciais, de muita zebra. Vários fatores, né? Então, ela te possibilita, mesmo um time que está inseguro, que está passando por um momento difícil, que está com muitas trocas, fazer um grande jogo e passar. Até mesmo sem a vitória, né? No caso de um empate e levar para os pênaltis.
E caso isso não aconteça, vamos dizer assim, a gente faça um grande jogo, empate o jogo e perca nos pênaltis. Não tem nenhuma tragédia. A gente até, vamos dizer assim, mesmo chateado, mesmo lamentando, a gente vai sair daqui com a cabeça muito em pé. Já na questão do gauchão, não. Tu sabe que a cobrança... O jogo do Novo Hamburgo e do Emoarelli não decidia nada para nós. Nada, ou pouquíssima coisa. Porque se o Emoré vence o jogo, o que que muda? A gente teria que vencer e agora a gente pode empatar? Então, a gente dependeria só de nós se o Emoré vencesse o jogo. Esse jogo, para mim, não, eu acompanhei tudo, mas é claro que o que importa é o nosso jogo. Se a gente jogasse por uma vitória e a gente vencesse, a gente dependeria só das nossas forças. Mas esse, é claro, eles têm uma cobrança interna, né, nossa, e tem que ter mesmo, né, a cobrança, porque tem muita coisa em jogo. A Série A e a divisão de acesso são competições muito diferentes. Tipo, aquilo que a gente acompanha ao longo desses anos, o São Luís, na minha opinião, de todos os clubes que eu passei, ele é um clube muito bem estruturado para voltar para o acesso. Seria realmente um peso muito grande isso, né? Eu entendo que o São Luís, ele tem hoje uma condição de seguir, de pensar em outro objetivo, e não simplesmente se manter, né? Infelizmente, é o que a gente pode oferecer nesse momento para o torcedor. Mas eu entendo que o São Luís está organizado de uma maneira que pode pensar em algo a mais. Fabiano, o jogo de amanhã é para o São Luís, mas também para a cidade, para a torcida de Ijuí, é um jogo histórico. São Luís viaja 3 mil quilômetros para fazer uma decisão fora dos seus domínios, com quase 14 mil torcedores, que é a capacidade máxima aí do Baianão. Eu queria te ouvir um pouquinho mais sobre esse jogo, né? Eu sei que você já vivenciou momentos até mais históricos que esse com o teu Avenida contra o Corinthians, né? Mas para a cidade, para a região, é um momento histórico, sim. O São Luís nunca jogou uma segunda fase de Copa do Brasil, ainda mais pegando um clube tradicional como é o Remo aí no norte do país. Então, eu queria te ouvir um pouquinho mais sobre a importância desse jogo para ti como treinador nesse contexto de histórico para o time que tu está dirigindo hoje. E tenho certeza, Fabiano, que o torcedor do São Luís que está te ouvindo agora queria ouvir um pouquinho mais sobre que São Luís nós vamos ver amanhã contra o Remo. Antônio, o que eu posso te falar em relação à experiência, é evidente que a primeira vez lá que eu tive contra o Corinthians, eu não posso te mentir que lá no meu interior a gente acreditava não acreditando. A gente dizia que era possível, a gente queria, mas lá no sentimento interno, naquele inconsciente, quando tu deita e pensa assim, não, não vai. Esse era o meu sentimento. E depois de enfrentar o Corinthians lá, eu comecei a pensar jogos desse tamanho de uma forma diferente. Porque a gente foi lá e nós arrancamos em 10 minutos ganhando o jogo de 2-0. E poderíamos ter passado. E poderíamos mesmo. Eu te digo que aquele jogo para mim foi um aprendizado enorme no sentido daquilo que realmente pode se fazer, principalmente quando aquilo que tiver em disputa for de um jogo. Então é por isso que eu venho hoje, e no caso do ano passado com o Azuris, a gente enfrentou o Botafogo de São Paulo, passamos na primeira fase, pegamos o Mirassol, que tinha eliminado o Grêmio, o Mirassol dizendo, já praticamente pensando e conversando sobre a outra fase, e a gente conseguiu eliminar, e a gente foi para o Bahia e empatamos dois jogos e poderíamos ter passado. Deixamos escapar. Deixamos escapar. O Azuris foi muito melhor que o Bahia no jogo de volta e poderia ter vencido no tempo normal. Baseado nisso, nessa experiência que eu te digo, a gente vem amanhã e tu vai ver amanhã um time que vai buscar a classificação. A gente pode até voltar sem ela.
mas que a gente tem que mostrar o adversário que nós temos sim capacidade, que a gente vai dentro daquilo que a gente vem trabalhando. É acreditar que é possível, isso tu pode ter certeza que o nosso time vai honrar, né, toda a história, enfim, tudo aquilo que representa o São Luís. Fabiano, você tem uma história interessante na Copa do Brasil. O São Luís tem um elenco experiente em competições também, não nacionais, mas é um grupo forte mentalmente. O que isso ajuda nesse momento de decisão e a vitória contra o Juventude, que era a grande atuação do São Luís, quanto um time de Série B do Brasileiro, isso o quanto é o modelo a ser seguido pelo São Luís, aquela equação, Fabiano? Que a questão da experiência, principalmente no sentido de entrar no jogo amanhã e já ter passado, porque não foi só um jogador ou outro, né? O time, praticamente todo o time, tem muita experiência. Eu até não fiz o levantamento de ver quantos já passaram por momentos assim em Copa do Brasil, e é uma situação bacana de se fazer, mas eu, pelo que eu conheço dos jogadores, são jogadores experientes, jogadores que já viveram não só um confronto desse tamanho, como outros até maiores, e facilita bastante, por quê? Porque eles sabem também daquilo que a gente está falando. Não é aquela situação de tu pegar um time totalmente novo e ir para um ambiente onde tu nunca viu aquilo que... Não, todos eles já passaram por isso, sabe? Sabe que vai ser muito difícil, sabe que tem muita pressão, sabe que o time do Remo é um time que... E a gente conversou muito sobre o time do Remo, é um bom time, um time que vem fazendo campanha. Vem fazendo campanha e vem com confiança, né? Essa questão de 100%, vem jogando, vai ganhando, vai te dando mais confiança. Então é um confronto muito difícil, só que é um confronto que a hora que ele começar, a gente tem que deixar tudo que foi feito pelas equipes e ver o que está acontecendo ali dentro. E ali dentro é que a gente tem que resolver ele. Bom, professor, o time do São Luís é bastante experiente, né? O time do São Luís tem vivência, bastante experiente, mas ainda não conseguiu, neste campeonato gaúcho e também com o jogo da Copa do Brasil, que para mim foi um jogo atípico, né? Embora a excelente atuação do São Luís, não conseguiu ainda demonstrar um poder de reação na temporada, né? Como é que faz para jogar esse jogo de Copa do Brasil, no seu entendimento, até onde esse grupo pode chegar, tendo essa decisão, e eu foco na decisão contra o Aimoré, porque para mim, como eu já te disse em outra oportunidade, é mais importante nesse momento, mas é viável o São Luís sim passar pelo Remo na Copa do Brasil. Até onde esse grupo de jogadores ele pode chegar e para ti, o que mais que você consegue extrair deste grupo de jogadores do São Luís nesse curto tempo que você está no comando do clube? Pergunta interessante, mas ao mesmo tempo ela é difícil de tu responder, Alex, porque no momento que tu pergunta assim, o que mais tirar? Tu já pensou, eu te digo assim, o que mais tirar? Se mais do que tirar a vitória do Remo, o próximo jogo eu quero tirar a vitória do Palmeiras na Copa do Brasil. Então é exatamente isso. O próximo desafio ele é muito grande, eu quero tirar esse. O jogo contra o Moré é outro desafio, eu quero passar por ele. Então, no caso, nós temos esses dois. Se a gente passar amanhã pelo Remo, eu quero vencer o próximo. Eu quero tirar o próximo. O próximo jogo do São Luís é o que eu tenho que vencer. Em relação a como, eu só acredito em resultado, em vitória, em cima de trabalho. Hoje, nós não temos tempo para trabalhar. Então, como é que eu vou acreditar? Na superação. Como é que eu acredito que o trabalho tem que ser feito? Tem que ser feito como nós estamos fazendo. Horas de quê? De vídeo, de conversa, de tentar resumir, porque o jogador não fica 10 horas como nós trabalhando, olhando, analisando o adversário. Ele fica no máximo 20 minutos. Então, naquele 20 minutos ali que eu tenho por dia, 30, eu tenho que passar o máximo de informação para eles. É em cima disso que a gente está fazendo. É nisso que a gente está. E na questão de superação, que isso tem que se envolver e muito, né? Todos os atletas. Fabiano, falando um pouquinho sobre time nessa pergunta última, queria que você tenha a experiência do Rafael Goiano, que está à disposição, não é? Agora, para essa tua zaga que tem o Wesley e o Ricardo Thalhaimer, de boas atuações nos últimos jogos.
No meio-campo, tu tens a possibilidade aí do Felipe Guedes, que fica à tua disposição, mas também tem o Moisés e tem o David. Eu queria te ouvir um pouquinho sobre essa questão de marcação, de como segurar o Remo, né? Como é que você arma o teu time no sentido de defesa, né? Porque você já disse mais de uma vez que o seu time, os times que você monta não são times que apenas se defendem, eles também sabem atacar. O jogo amanhã é para atacar apenas no momento certo, é para se defender apenas e levar para empate? Queria te ouvir sobre isso, especialmente sobre esses dois setores do campo, que é o primeiro e o segundo terço, Fabiano. Também a pergunta ela é muito interessante, mas ela aborda questões muito estratégicas do jogo, e nesse sentido eu não vou te... Porque eu sei que, da mesma forma que eu estou acompanhando e muito, e buscando informações sobre o adversário, eu não posso oferecer essa situação. Sei que o torcedor também quer saber, né? Mas o que eu posso dizer é que se todos os jogadores que estão aqui, é porque eles estão aqui, porque para esses dois jogos eles vão ter condição. E a gente vai utilizar força máxima daquilo que a gente tem para buscar esses dois resultados que são extremamente importantes para nós.